sentimento de gratidão que veio numa boa hora para movimentar o comércio, né? Pra gente, porque as coisas estão paradas, né? Aí é uma boa ajuda, né? Mesmo porque o juro é bem baixo, é bem acessível, né? É bom pra gente. É isso mesmo. O governador do estado, ele é um grande padrinho, amigo da cidade de Tucuruí, né? Isso graças à articulação do nosso prefeito Alexandre, que tem uma relação pessoal, né, com o nosso governador, e tem uma relação política. Temos uma relação política com o nosso governador Helder. Então Tucuruí tende a ganhar cada dia, o governador que vem sempre investindo na cidade de Tucuruí e a população ganhando, né? Hoje foi a Usina da Paz e viemos assinar o termo, né, para a construção da Usina da Paz. Porém, nós já temos o hospital regional, temos asfalto, nós temos diversos cais, a orla, né? Nós temos diversas obras que o governador, nessa parceria, nessa grande parceria, vem contemplando a cidade de Tucuruí. É uma grande satisfação e, graças a Deus, o prefeito Alexandre e eu estamos devolvendo a cidade de Tucuruí o seu potencial, a sua verdadeira valorização. Hoje é um dia especial, né? Um dia histórico. Tucuruí vai receber uma Usina da Paz. É um dos melhores equipamentos, né, de transformação social. É algo que vem dando muito certo em todo o estado do Pará, inclusive agora o governo federal tentando, com interesse de estender isso para todo o país. Tucuruí vai ganhar uma Usina da Paz. É uma obra linda que vai servir de cartão postal, mas também um equipamento de transformação social na vida dos jovens, das crianças e também dos idosos. Isso é uma experiência de transformação social a partir de um equipamento com diversos serviços que cuidam da família inteira, desde os primeiros meses de vida até os mais idosos. Todos podem usar os serviços que estarão sendo ofertados quando da Usina da Paz estiver pronta. Este é um programa que hoje é referência para o Brasil e que nós estamos levando para todas as regiões do estado, chegando a 40 novos municípios, que certamente permitirá com que esta transformação, a partir da cidadania e da oportunidade, façam com que o nosso estado viva um ambiente melhor no âmbito social, dos seus desafios sociais. E festejo poder estar iniciando as obras em Tucuruí e, no prazo de um ano, nós estaremos aqui para inaugurar a Usina da Paz Tucuruí.